Boa noite, né, a todos. Eu gostaria de dizer o seguinte: eu sou da Ordem Franciscana Secular, então vocês vão ouvir eventualmente aqui informações sobre a Ordem Franciscana, mas não sou, lógico. Como o tempo é pouco e a gente pensa como resumir anos no período que antecede o golpe militar e depois o golpe militar, numas 4, 5 páginas, uns 20, 30 minutos, é complicado, né? Mas eu tentei colocar no papel para não me perder no, nos descaminhos, nas esquinas, por aí, vou pontuando na medida que eu for lendo. Tudo bem? Olha, eu gostaria de começar falando um pouco, porque sei que esse tema vai ser retomado amanhã, sobre, né, ação católica e AP, porque a nossa discussão é sobre a presença da igreja nesse período. Então, como pano de fundo mesmo, e como uma informação importante, eu acho que seria bom a gente retomar um pouco o que foi a ação católica e a AP, da qual eu participei. A ação católica já tinha uma grande atuação antes do Concílio Vaticano II, tanto na Europa, onde surgiu, quanto no Brasil. Aqui, para não me alongar mais, a ação católica especializada JAC, JEC, JIC, JOC e JUC foram presenças importantes tanto na Igreja Católica quanto na sociedade brasileira. O que fazia a ação católica um marco na história? Primeiro, uma nova visão de igreja, não um cristianismo devocional, individualista e ritualístico, e sim uma concepção de cristianismo, como dizíamos, engajado. Como falamos hoje, encarnado no mundo, nas contradições sociais, nas lutas, nas dores, nas alegrias do povo. Dois, inovador, porque era um movimento claramente leigo. Ele era composto por leigos, claro, com a presença de assistentes, né, a hierarquia presente, mas era um movimento leigo, que apontava caminhos à participação das pessoas de diferentes classes e formação cultural, em diferentes espaços leigos. Inovador quanto a uma metodologia de presença no mundo, o método ver, julgar, agir. Este método teve um papel decisivo na formação intelectual de jovens trabalhadores, estudantes e outros profissionais. Um ver que partia do Evangelho e que buscava compreender as diferentes nuances e contradições da sociedade. Um julgar também sob a luz do Evangelho, mas também captando as contradições e razões nas diferentes realidades. Por fim, o detalhamento de linhas de ação que esclarecia e motivava uma presença transformadora no mundo. No período pré-golpe militar, início da década de 60, a ação católica e, posteriormente, a ação popular, que nasceu a partir da militância da JUC, já são uma força expressiva na igreja e na sociedade, no período pré-golpe militar. São centenas e centenas de núcleos, especialmente da JOC, JEC e JUC, AP, espalhados por todo o Brasil. Aqui em Minas Gerais, em Belo Horizonte e inúmeras cidades do interior, vários núcleos da JEC dinamizavam as escolas, os debates e os movimentos. A JOC era presença séria e respeitada nas fábricas e nos sindicatos, nas lutas pelos direitos dos trabalhadores. A JUC já tinha força nacional nos diretórios, UES, na UNE. A ação católica estava envolvida nas lutas pelas chamadas reformas de base. Era um momento João Goulart, né?
E as grandes bandeiras eram as reformas de base, reforma agrária, reforma urbana, reforma bancária, universitária, política. Importante lembrar que o momento político era totalmente polarizado. O governo Jango, as reformas de base. Do lado oposto, à direita, os donos de terra, grandes empresários. Também na igreja, de um lado, ação católica, com apoio de parte da hierarquia, Dom Hélder, Dom Távora, Tomás Balduino e vários padres religiosos e religiosas. De outro, a extrema-direita, ligada ao poder e seus movimentos. Opus Dei, tradição, família e propriedade, bispos como Dom Sigor, Dom Cássio Maia, paladinos na luta contra a reforma agrária. Com o golpe militar de 64, uma força destruidora se abateu sobre a ação católica e sobre a AP. Vinha dos quartéis, mas também de parte da hierarquia católica que apoiou o golpe, temerosa da invasão comunista. Começa aí o processo de desmonte desse tão importante movimento leigo. Imediatamente após o 1º de abril, a sede da ação católica no edifício Pio XII foi invadida, arquivos foram roubados, papéis queimados, militantes sendo procurados e presos. Vários tiveram que responder IPMs. Podemos dizer que a ação católica acabou ali como grupo. O que aconteceu com os milhares de militantes espalhados pelo Brasil depois disso? Durante toda a ditadura militar, essas pessoas, homens e mulheres, que formaram suas vidas vivenciando o método ver, julgar e agir, continuaram, na sua maioria, a dar seu testemunho. Uma parcela menor buscou se organizar na luta armada e sofreu com as graves consequências advindas da repressão brutal. A grande maioria continuou na luta, penosa e cotidiana, nos vários espaços ainda fechados e vigiados. A posição era de reconstrução dos espaços de atuação, dos sindicatos, dos movimentos populares, nas igrejas, no MDB. Penosa opção e arriscada. A ação era realizada com riscos pessoais, profissionais e até mesmo familiares. Com filhos pequenos em casa, que estão aqui, né? Cinco filhos, Paulo Rogedo e eu recebíamos em nossa casa militantes que estavam na clandestinidade sendo procurados pela polícia. Nossos filhos foram participantes de reuniões do movimento feminino pela anistia. Inúmeros ex-jocistas, gessistas e jussistas participaram do trabalho de organização nos bairros de periferia aqui em Belo Horizonte e em todas as outras cidades. Depois de tudo, desmobilizado, urgia organizar a luta pelas liberdades democráticas, movimentos de mulheres, por melhoria das condições de vida nos bairros, na luta pelo sindicalismo livre. Relevante registrar o apoio de padres, freiras e leigos nas capelinhas, pequenas igrejas e salões, onde conseguíamos espaços para reuniões e debates. Lembrar também a atuação dentro do MDB, que progressivamente se tornava um partido de oposição e pagava com a cassação de deputados, prisão de militantes. Lembramos com carinho o doutor Edgar da Mata Machado, dona Ieda e família, seu filho e nosso companheiro de AP, José Carlos, Dudazinho. A saída dos nossos companheiros das prisões no período mais violento da ditadura implicava o compromisso de terem definidos locais em que pudessem trabalhar. Isto acarretava risco. Não poucas vezes soubemos que a empresa citada abaixo e seus dirigentes estavam sendo vigiados. Quero prestar homenagem ao meu falecido marido, Paulo Rogedo, que foi dirigente da AP, e aos queridos amigos, boa parte advinda da JUC e AP,
que criaram e dirigiram a 3P Pesquisas, Planejamentos e Projetos, que era considerada uma das melhores empresas de planejamento de Minas Gerais. Com profissionais de alto nível, a 3P abriu espaço para os companheiros que saíam das prisões, e estes contribuíram com seu conhecimento e profissionalismo. Com esse pano de fundo geral, eu quero dizer o seguinte, que a JUC, a P, né, Ação Católica como um todo, que foi destruída, digamos assim, na época do golpe militar, destruiu o grupo, mas não as pessoas que continuaram a lutar. Então, eu passo assim, sinteticamente, a dizer sobre algumas ações importantes que aconteceram com a participação dessas pessoas oriundas do movimento. O Frei Márcio, que era da paróquia do São Francisco das Chagas, no Carlos Prates, mandou um relato em que ele conta como que aconteceu o congresso na clandestinidade, congresso da UNE, em 66. No caso aqui, eu inclusive tive uma participação, não dentro, durante o congresso, mas fora, que eu entrei em contato com o Frei Hildeberto, que era o pároco lá, para conseguir um lugar para que a gente fizesse o congresso da UNE. Claro que eu não falei que era um congresso da UNE, que nem podia pensar uma coisa dessa. Eu disse que era um encontro nacional. E lá aconteceu esse encontro, que foi muito importante, foi um marco assim, na reorganização da UNE. Foi um encontro de uma noite só, né? Mas foi muito importante. E o Frei Márcio conta o que aconteceu com o Frei Hildeberto, que era o pároco, e com o Frei Guido, que era assistente da JUC na época. Ele relata aqui que houve um repúdio muito grande das pessoas que frequentavam a igreja São Francisco, quando souberam que lá juntaram um bando de comunistas, assim que a coisa era dita, né? Então, os freis começaram a receber telefonemas anônimos, ameaçadores, a igreja era vigiada, daí para frente os sermões eram gravados, tanto na igreja quanto na igreja do Colégio Santo Antônio e outras. Então, foi muito pesada a experiência para os freis que deram apoio ao encontro de estudantes, né? Essa abertura, não só por parte dos fiéis, digamos assim, né? Moradores lá perto, mas também pela polícia. Aquele CCB que ele relata, alô, é da casa dos, aí só do palavrão, padres comunistas que dão hospedagem ao povo, esperem que vamos levar aí todos os mendigos e vagabundos da cidade. Isso diz que era assim o tempo todo, o dia inteiro. Editoriais dos jornais falando mal assim dos padres o tempo todo, ele fala que inclusive no estado de São Paulo. E ele relata aqui também que a mesma coisa aconteceu quando a igreja São Francisco, os freis, acolheram o padre Lage. Padre Lage, todos devem conhecer, né? Foi um padre que tinha uma grande atuação política junto aos trabalhadores aqui em Belo Horizonte. E ele foi preso e torturado. Depois, ele ficou em prisão domiciliar no convento São Francisco, lá no Carlos Prates. Ele era chamado de padre comunista. Tem uma notícia longa aqui, mas não vai dar para falar, né? Mas sobre a prisão do padre Lage, mas que ele foi acolhido até poder sair do Brasil. É,
Um outro testemunho que foi colocado aqui foi do Frei Luciano Brode, que está presente. Ele relata da participação que ele teve como assistente da JOC lá no bairro do Horto. E acabaram de fundar, né, no bairro do Horto, a JOC, com jovens ligados aos ferroviários da Central do Brasil. Logo no início, a sede da JOC foi lacrada pela polícia, depois do golpe. Depois, três padres operários continuaram o movimento, foram presos e permaneceram durante um tempo na cadeia. Houve até a elaboração de uma liturgia dominical pela arquidiocese para as missas em protesto contra a prisão dos padres, num domingo em todas as paróquias. E ele relata também a prisão de dois estudantes franciscanos de teologia que estavam distribuindo panfletos. E ele era o mestre deles, dos dois estudantes. Esses dois estudantes de teologia, distribuindo panfleto, foram presos. E, atualmente, os dois são bispos. Um é bispo no Maranhão, né? O Michel, pois é. E o Dom Célio. Pois é. Então, e o Frei relata aqui também o seguinte, com relação ao Padre Laje, que ele teve a oportunidade de encontrar com ele na casa lá no Carlos Prates. Numa noite, já de madrugada, o padre Lázaro se abriu com ele, contando como foi levado preso a Brasília. Estava detido em Belo Horizonte. Porém, teria que ser levado a um presídio especial para presos da ditadura em Brasília. Conforme relato dele, em Belo Horizonte, o padre Lázaro, né, foi colocado num camburão da polícia juntamente com outro senhor, também algemado. Acontece que durante a longa viagem, os dois começaram a conversar para passar mais rapidamente o tempo. O assunto começou a girar em torno do golpe e este senhor, acompanhante do padre Laje, foi perguntando a opinião do padre e arrancando ideias suas sobre o assunto. Na santa inocência, padre Laje não poupou críticas. Ele não tinha muita papa na língua mesmo, não. Porém, chegados a Brasília, os dois foram retirados do camburão e este senhor, imediatamente, mesmo na frente do padre Laje, foi libertado das algemas. Era uma armadilha armada para arrancar argumentos que condenassem ainda mais o padre Laje. Ele ficou preso mais um tempo, depois recebeu prisão domiciliar na condição de permanecer num convento religioso. E lhe foi proposto permanecer ou no convento dos dominicanos, na Serra, ou no convento franciscano, Carlos Prates. Ele escolheu esse último. Um coronel, ao saber que era com os franciscanos que ele ia ficar, expressou assim, tá bom, entre os dois, o mal menor. Que os dominicanos tinham uma fama grande aqui, né, em Belo Horizonte. Outra coisa que o Frei fala é sobre a constante informação de que havia gravações de sermões de muitos padres nas igrejas que não tinha nem como escapar, né? Grampos em todos os lugares, então as pessoas começaram, inclusive, a tomar mais cuidado, né? Por fim, eu vou falar rapidamente sobre o período da anistia, né, que a gente teve uma participação. Bem pequenininho. Em 77, em plena ditadura militar, um grupo de mulheres, familiares de presos e presas políticas, professoras, donas de casa, estudantes de várias outras profissões, decidimos fundar aqui em Minas Gerais o Movimento Feminino pela Anistia. Esse movimento
vem depois de uma grande organização de familiares de presos políticos. Já há muito tempo, mães, irmãs, parentes de presos políticos estavam organizados para levar, conseguir advogado, levar alimento para as prisões, né, dar apoio aos presos. Então, antes de começar o movimento, inclusive o movimento foi fundado basicamente por essas pessoas que eram familiares de presos políticos. Esse movimento, né, começou em São Paulo, pela advogada Terezinha Zerbini, também ela familiar de presos políticos. Por se tratar de um movimento nitidamente político, tivemos imensa dificuldade em conseguir um lugar para nossas reuniões. Ninguém queria assumir riscos. Como eu era amiga dos freis da Igreja São Francisco, das Chagas, no Carlos Prates, procurei Frei Antônio Francisco e pedi se seria possível fazermos lá nossa sede. Fomos prontamente atendidas, o que me causou espanto, que eu tinha sido contato em 66 para conseguir o local para o Congresso da UNE, que deu tanta dor de cabeça para eles, né? Mesmo assim, concordaram em nos dar a sala e, nesse período, fomos todos, frades e militantes, alvos de ameaças. Três bombas foram lançadas, a última delas veio com panfletos do Comando de Caças Comunista e provocou uma destruição muito grande, com graves prejuízos financeiros e materiais. Durante todo o período de existência do movimento de anistia, ou seja, até a votação da lei em 79, nosso espaço foi garantido, apesar dos transtornos que acarretaram para a Fraternidade Franciscana da Igreja São Francisco. Lá fizemos reuniões semanais, planejamos a luta contra a repressão, a luta pelas liberdades democráticas, a luta pela anistia ampla, geral e restrita. Lá nos organizamos para o atendimento aos presos, aos exilados, discutimos nossa participação nos cultos ecumênicos pelos mortos e desaparecidos. E é importante essa colocação aqui dos cultos ecumênicos, porque fizemos vários, inclusive lá na igreja aqui do Colégio Santo Antônio, Pernambuco, lá no Colégio Santo Agostinho, e esses cultos tiveram a participação de outras igrejas cristãs e, pelo menos uma vez, de membros da União Israelita aqui de Belo Horizonte. Então, foi um momento assim, de nos irmanarmos como cristãos, né, várias igrejas. Tinha igreja metodista, evangélica de confissão luterana, presbiteriana unida, são essas mesmas, que participaram desse trabalho de denúncia do que a ditadura estava fazendo e de luta pela democracia.